Comprometido, pessoal. Estou iniciando o processo aí, acendendo a fogueira. Eu acendo, ó, um pedaço de isopor, ó. Depois que pegar, não apaga não. Como isopor, como facilita. Pessoal, essa zoada que vocês estão escutando, ó, o barulho dos carros, é a BR que passa aqui ao lado, ó, atrás das Amazonas. Por isso que escuta muito barulho. Se inscreva no canal, não é só olhar não, viu? E curtir. Tamo junto.